grande, não. Não, achei que era maior. Caramba, gente. Olha lá, ela tava dentro do carro. Essa cobra chega até mais de 2 metros. Cara, é rápido, não dá pra correr. Né? Ela vai descer. Ela quer descer, ó. Oh, ela tava dentro do carro. Eu acho que ela tava, dentro do carro. Não, ela tava em cima, eu vi ela descendo ali. Eu acho que ela tava com medo. Ela tava na árvore, ela desceu do carro. Ei!